Boa tarde a todos. É com enorme satisfação que iniciamos mais um programa Cultura em Páginas. Hoje nós vamos falar de um livro fresquíssimo, acabou de sair. É um livro intitulado Contos de Escritoras Brasileiras, que tem seleção e organização da Lúcia Helena Viana e da Márcia Lígia Guindim. Esse livro é da Martins Fontes e acerca da obra leiamos o seguinte. Os contos reunidos nesta antologia desejam levar o leitor à riqueza e variedade da narrativa curta produzida por um seleto grupo de escritoras brasileiras. Um ponto em comum, além da escolha do mesmo gênero literário, une as autoras aqui apresentadas. Elas pertencem a uma mesma temporalidade, o século XX, que tantas revoluções promoveu na área do conhecimento científico e tecnológico ou na esfera dos comportamentos sociais. Foi esse o século que criou condições socioculturais para a liberação feminina e a progressiva afirmação das mulheres na esfera cultural da nação. Caminhos temáticos, distintos e diversificados, paralelos e concomitantes aos processos de transformação vividos pelas mulheres na modernidade, traduzem as questões candentes da cultura sobre as quais essas escritoras se interrogam e as quais buscam interpretar por meio da criação literária. Escritoras do passado, como Júlia Lopes de Almeida, Carmen Dolores, Eneida de Moraes, Adalgisa Neri e Diná Silveira de Queiroz, repartem o espaço deste livro com escritoras modernas e contemporâneas como Raquel de Queiroz, Lígia Fagundes Telles, Clarice Lispector, Nélida Pinhon, Patrícia Galvão, Adélia Prado, Sônia Coutinho, Olga Savary, Edla Van Steen, Helena Parente Cunha, Marina Colasanti, Márcia Denzer, Raquel Jardim, Vilma Guimarães Rosa e Julieta de Godói Ladeira. Igualmente vigorosa e criativa, uma nova geração que começa a publicar nos anos 80, se afirma em processo de consolidação no cenário da literatura brasileira. Cecília Prada, Marilene Felinto, Lúcia Castelo Branco, Flávia Savary, Maria Caprioli, Miriam Mambrini, Sônia Peçanha, Nilza Amaral, Heloísa Seixas e Ivana Arruda Leite. Então vocês notam que o efeito e que o grupo é realmente muito significativo. Das organizadoras, Lúcia Helena Viana, nasceu no Rio de Janeiro, é doutora em letras, professora, escritora e pesquisadora do CNPq. Autora do livro Cenas do Amor e Morte na Ficção Brasileira, prêmio Casa de Las Américas de 96, entre outros. Márcia Lígia Guindim, nasceu em São Paulo, é doutora em letras pela USP, é professora de literatura brasileira, e autora e editora do livro Armário de Vidro, Velhice em Machado de Assis, entre outros. Esse livro tem uma importância significativa porque hoje em dia se perguntam muito o que é uma escrita feminina, né? O que é que faz a escrita feminina ser diferente das demais, né? Então é uma obra extremamente importante para que possamos pensar o que tem em comum essas escritoras e o que é que faz, hoje em dia, ser tão forte essa questão da mulher. Pela primeira vez, a mulher possui e se apossou de um espaço extremamente significativo em todos os setores. Na literatura não poderia ser diferente. Então, para a gente clarear um pouco essa nossa conversa, vamos ver o que diz rapidamente o primeiro parágrafo da apresentação da obra. Por que publicar uma antologia de contos escritos só por mulheres? Essa é a pergunta. Que razões justificam essa escolha? Dentre tantas respostas possíveis, podemos apresentar uma razão que se sobrepõe a todas as outras. Muitas mulheres brasileiras escreveram ao longo do tempo e nem sempre se teve notícia de tais escritos. Então vejam o absurdo, né? Quem ouviu falar de Teresa Margarida da Silva Horta?
Josefina Álvares de Azevedo, Nísia Floresta, Carmen Dolores, Madame Crisanteme, senão um outro especialista? Onde estão os seus livros? De que história da literatura elas participam? Antes que as próprias mulheres começassem a pesquisar a sua história, eram esses e muitos outros nomes, quase que absolutamente desconhecidos do público mais informado. E, no entanto, as mulheres sempre foram grandes narradoras. Em épocas remotas, quando os homens tinham por principal papel público as viagens de conquista e as guerras, cabia às mulheres manter aceso o fogo do lar, esperar, fiar, ouvir e recontar as histórias que eles traziam. Veja-se o caso de Penélope e Ulisses, narrado na Odisseia de Homero. Enquanto o herói atravessa mares distantes e longínquas terras e enfrenta os terríveis desafios que lhe são impostos pela fúria dos deuses, a mulher espera. Espera pelo marido durante anos, fia e desfia seu tapete, guardando a fidelidade ao amado. Fiar um tapete é uma maneira simbólica de narrar. Pode ser um lugar comum lembrar Sherazade. Tanto o seu nome tem sido citado para exemplificar as estratégias femininas usadas para enfrentar o poder dos senhores. A mitológica personagem de As Mil e Uma Noites, como é sabido, posterga a morte anunciada, recorrendo a intermináveis aventuras para entreter o sultão que a mantém prisioneira. Então veja, essa introdução dá conta do objetivo principal da obra, que é colocar luz, que é chamar atenção, que é abrir o palco para que mulheres que sempre escreveram venham à tona. Claro que entre essas mulheres desconhecidas, vem aí algumas de peso, como é o caso da Clarice Lispector e até mesmo da Ligia Fagundes Telles. Então, mulheres, sobretudo, aplaudam a escritura feminina. Então, indico com muito entusiasmo o livro Contos de Escritoras Brasileiras, seleção e organização da Lúcia Helena Viana, Márcia Ligia Guidin, que foi publicado pela Martins Fontes. Fica aí a dica de leitura e, para a gente encerrar, vamos ouvir uma canção muito bonita do Emílio Santiago, exatamente intitulada Mulher. Leiam e sejam felizes. E notem que eu não li nenhum trechinho dos contos aqui elencados, exatamente para que os ouvintes saiam correndo ao Sebo Centenário para comprar o livro ou encomendá-lo. Até mais. Mulher, só sei que sem alma.
achaste minha calma, e aos teus pés eu fico a implorar. O teu amor tem um gosto amargo e eu fico sempre a chorar nesta dor. Por teu amor, por teu amor, mulher. Por teu amor, por teu amor.